Amassaram o tenente na armada a cavalo. Não faz porra nenhuma, você me não... perdoe e eu vou passar a carroça em você, Salmé. Me não... perdoe e eu vou passar a carroça em você, Salmé. Engraçado aqui, senhor! Você é um putinho ainda. Tá na hora de pegar sua marmita. Tá na hora de pegar a mamadeira, neném. Porque tá começando mais um Growth Z. Aqui é Growth Z. Temporada 2, Esquadrão Classic. Tenente Breno convocou a gente aqui porque ele falou que o irmão dele chegou de viagem da Lua. O irmão dele é totalmente natural. É isso que ele prometeu pra gente. Vamos saber de onde. Eu já tô falando com você que eu não acredito. Não? Nem foder. Então tá. Trouxe meu irmão aí do multiverso. Moleque novo, natural. Você tem quantos anos, Bruno? Tenho 21. 21 anos. Pela maturidade eu diria, beleza, natural. Mas pelo tamanho, né? Não. Tá duvidando? Faz um pix de exame, escolhe dia, laboratório, horário. Bom, vamos fazer o seguinte, o Alfa avaliar melhor. Saca lá. Só tem um jeito da gente saber se ele é... Saca lá. É natural não, mas só tem um jeitinho. Chegou o Big Jeff. Que remada a cavalo. Remada cavalo da morte. Remada cavalo da morte. It's time! Chegou o momento, será que o cara é natural ou não é? É, vamos ter certeza aqui agora. Vamos ter que ter certeza aqui, né? Ainda tenho minha dúvida. Vale 3, vale 4, vale 5, vale 6, vale 7, vale 8, 4, 8, 5, vale 6, 8, 7, 8, 9, 8, 9. Eita porra! Faltam 3 atenções. Não acabou não? Maxwell, pega o lixo. 27, 28, 29, 30, 31. E não vai passar disso? Não. Aqui, vou até abrir o balde. No episódio de hoje, irmão do Breno na remada da morte. Treine com mais intensidade e volume. Com o novo pré-treino. Eu não tanque essa porra, mano. O pré-treino da Growth que chegou. Isso aí tá virando meu conteúdo preferido da internet. Vou para te levar ao próximo nível. It's time! Chegou o momento, será que o cara é natural ou não é? Tenente Breno bota a mão no fogo e diz que Bruno é natural. Será que é, Tenente? Será que é? Você põe a mão no fogo, eu não sei. Eu tô duvidando ainda. Maxwell, o que você tá achando aí, Maxwell? Eu acho que ele é natural, mas agora o fato é que ele vai morrer. Eu tenho certeza. Você acha? Então você acha que é? Absoluta. O que você tá achando aí? É natural ou não é? Só pelo shape dele. É, vamos ter certeza aqui agora. Vamos ter que ter certeza aqui, né? Ainda tenho minha dúvida, né? Tenho minhas dúvidas. Cadê o Alf? Alf! Hoje vamos testar Bruno natural, mas ainda tem o desafio Big Jeff contra Alf Poli. Quem será que ganha esse desafio? Alf Poli ou Big Jeff? E o outro que ainda não passou pelo batismo da remada cavalo da morte, Tenente Breno. Será que vai passar mal? Será que Tenente Breno vai vomitar? Vomitou! Será que você vai ouvir? Será que você vai ouvir essa música? Bom, se eu vomitar foi porque eu dei o máximo. Então tá. Mas a missão será cumprida. Ótimo. Aqui não tem sentimentinho não. Tem, tô com peninha, vou pegar leve aqui, não vou pegar negócios, leve. Negócios, anilhas à parte. Anilhas à parte. Então já peguei duas já pra ele. Já vou começar com duas. A remada cavalo da morte do Big Jeff começa com duas anilhas, cada uma de 20 quilos, somando um total de 40 mais a barra. A gente não vai contar a barra, beleza? Só as anilhas. Então, vamos começar com 40 quilos na remada cavalo da morte. Eu acho que o Bruno vai aguentar. Se o Big Jeff for um cara legal com ele e ficar subindo double cook em double cook, eu double acho cookie. Que ele aguenta até o terceiro nível, até 6 placas. Mas aí tu falou que eu tenho que ser legal com ele? Não, é porque não, assim... Não, eu não falei que eu vou ser legal, não. Tem que ser justo. Não. Se ele te desafiar, não. Se ele te infringir alguma regra... Mas eu não vou ser legal, não. Não, ser legal não pode. Eu não posso. Perdão, desculpa. Me perdoe, eu vou melhorar. Eu não fui legal com o cavalo, pô. Mas o cavalo não é natural, pô. Cavalo é natural, ele é natural. Mas o Tortuguita. Deixa eu te falar, mas o Tortuguita é natural. Agora você acha que ele é natural? Tu tá se confundindo todo? Mas o Tortuguita. Não, não, eu tenho certeza que ele não é natural. Ah, tá. Mas o Tortuguita. O Tortuguita era natural, eu não peguei leve com o Tortuguita? Verdade. Eu vou acreditar. Acreditar bem, que ele vai chegar no quarto nível. Quarto nível, ele vai colocar 8 placas. Big Jeff, o que você acha de você. Em vez de fazer de duas em duas, dá uma colher de chá e fazer ele aumentar de uma em uma.
Eu acho que ele não passa. Eu acho que ele não passa de 5 placas. Não. Não. Ó, eu vou te falar. Ele não passa da segunda. Que da segunda? Isso! É. Big Jeff colocou a régua aqui embaixo pra ele. Como funciona a remada Cavalo da Morte? Dite as regras. A quantidade que eu fizer, você tem que fazer a mesma quantidade. Sigo Se mestre. Você passar da quantidade que eu fiz, vai ter castigo. Mas o castigo é surpresa, não posso revelar. Bem, como é seu nome? Ana. Ana, tem quantos anos? 23. Você ama muito esse cara? Eu amo, espero que você não mate hoje. Eu sei que ele vai vomitar. Ele vai vomitar? Você já pediu vomitar antes? Já. Ele já vomitou em treino? Já. Que legal, cara! Mas de perna, né? De perna. Ótimo, aqui é um pouquinho pior. Eu queria que você falasse as últimas palavras pra ele aí. Pode ser que não passe de hoje. Último abraço. Pode ser o último. Pode ser o último. Não desafia ele. Não desafia ele. Comprou, segue as regras. Comprou aquele creme em canela de velho? Vai precisar depois. Bom, vamos lá, hein? Início do desafio de Bruno Natural, irmão de Tenente Breno. Alf Poli não acredita. Eu tenho minhas dúvidas. Tenente Breno e Maxwell acreditam. Mas o cara, quando é natural, ele não é mais forte? Ele pode não ter mais músculo. Mas ele não é mais forte, chat? Só pra ver se eu não tô imaginando merda. É, não é? Na palavra de Bruno, que ele é natural. Eu vou tirar a prova dos 9 agora no remada... Não necessariamente. É. Sei lá. Por exemplo, o vovô Maromba é natural. Ele não é gigante que nem os caras, mas é mais forte que todo mundo aí. Cavalo da Morte com Big Jeff. Big Jeff, pronto. Nos dê o platô do dia. A contagem 1, 2, 3, 4. Para 6, para 7, para 8, para 9. 5, 1, 5, 2, 5, 3. Bum, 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 bum. Música do... 102, 103, 104. A música me pega, gente. Dragon Ball, tá ligado? 150 repetições, Big Jeff. Caralho! Acaba de colocar a régua lá em cima. Uau, o que você achou desse número? 150 repetições. Tá bom, porra. Bom, ele fazendo, eu posso até... Não, o que você achou do número do Big Jeff? Ah, do número? Você contra ele depois, e aí? É. Te impressionou? Ficou com medo? Por que eu deveria? Por que eu deveria? A pergunta é, John, por que eu deveria, John? Me responda, John. Me responda. É, não sabe, pô. A régua tá lá em cima agora, tá, chefe? 150 repetições. O pai voltou, hein? O pai voltou. Como você pode perceber, nem suou. Não tem uma gota de... A pele nem ficou brilhosa, hein? Tá, mas olha... Agora vai começar. Chamar o VAR aqui. Não vai. Vou ter que chamar o VAR aqui, porque você pulou do 69 pro 90. Aí quer matar meu irmão, pô. Eu tenho essa mania de contar errado, cara. Então foi... 20 a menos. Essa mania de contar errado. 130, então eu contei 20 a mais. Confere aí, tropa. Eu errei a 20. É isso mesmo? É isso? É. Vamos conferir aqui e já voltamos. Espera aí, vamos dar replay no vídeo aqui. Caralho. Para prejudicar aqueles que não prestaram atenção ao lance, vamos mostrá-lo novamente com a magia do replay imediato. É assim. 69, 96, 93, 94. Então, Bruno, perdão, eu contei errado. Perdão, deu foi sorte. O Bruno falou, vou ter que chamar o Mag. Estratégia era 150, então eu não ia passar, mas eu não pensei também. Mas eu também não pensei que tinha que fazer mais 20 para dar 150. Nem pra mim. Tu tava contando que era pra ser... Tu viu falou 150 e parou. É. Caralho. Ele se livrou na sorte. Bom, deu sorte. São 130 repetições, fiquem à vontade. Vai ficar me devendo uma. Um, dois, três.
Caralho. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 4, 6, para não, para não, 5, para não, para não. Eita porra. Ué. Ué. Para não, para não, 5, para não. Faltam três. Respira e faz. Faltam três atenções. Não acabou, não? Espera pra levantar, espera pra levantar. Relaxa, não precisa levantar. Maxwell, pega o lixo. É verdade. Só três. Se precisar, tá aqui do lado. Vai. Bora. Um, dois, três. Boa! Se livrou bonito, parabéns, hein? Parabéns, Bruno. Primeira fase concluída com sucesso. Respeito. O senhor está me fazendo muito feliz, que esse daí foi só o primeiro teste. Ainda tem mais ainda. Essa é a primeira fase. Eu tô vendo que você tá bem pra caramba, pô. Tá bem, não nem suou direito. Mano, o negócio é pra costas, minha perna tá se movendo. Muito legal isso, né? É um exercício composto, um exercício completo. Bom, ele começou muito bem. Foi. Que teve pessoas que fizeram até 100 só, não conseguiram. É. Ele foi até o 130, né? Ele é natural. E teve muitos que não era natural. E não conseguiu fazer nem 100, exatamente. Conseguiu bater aí. Então eu acho que a segunda fase ele vai encarar. E aí, tenente, o que tu achou disso? Muito bom. É? Muito bom. Falta você. Agora só falta você. Yeah, yeah. Se prepara, né? Agora só falta você. Prepara. Música do Freeza, música do Freeza. Você falou que não ia ser legal, cara. Mas ele não vai passar disso? Ele não vai passar disso? Não. Aqui, vou até abrir o balde. Vamos lá, segunda fase, Bruno. Aqui. Você falou que não ia ser legal, cara. Mas ele não vai passar disso? Ele não vai passar disso? Não. Aqui, vou até abrir o balde. Vamos lá, segunda fase, Bruno Natural. Tá bem, Bruno? Melhorou? Respirou? Quer mais água? Quer água? Quer suco? Quer? Não, não. Se tomar... Quer beber muita água? Bebe mais água, pô. Cara, não. Só bebi. Se fosse pra eu beber muita água, hein? Eu só bebi. Vamos. Bora. Um, dois, três, quatro. 24, bora. 5, 26, 27, 28, 29, 30. Mais parcela, respira, falta mais 30. Falta 30! E mais 30, respira. Mas você consegue. E mais 30. Respira. Isso, espera. Vai pausando. Amor. Amor. Bora, hein? Amor. Bora. Calma, vai. Bora. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Respira, vai respirando que vai. 36. Vamos. Vai que vamos. O Breno apostou 8 placa pra você. Não, 8, 8. Não. Falei nível 4, 4, 4. 80 quilos. Vamos. 4 são 8. 2 e 2. Vamos. Vamos. Bora. Vamos. Bora. Vomita! Vamos, tá aqui a lixeira, ó. Só virar pra cá, tá virando pro lado errado. Hein? Tá virando pro lado errado. Mais uma, bora, mais uma.
Vamos. Pô, mas dependendo, é bom não forçar muito pra não machucar aí, mano. Não, ainda tá um peso errado, de boa. Não dá pra machucar com esse peso, não. Dá não. A única coisa que tá dando nele é essa de vômito. É essa de vômito só que tá dando nele. Tá bem? Não é não. Pra te acalmar, todos nós já passamos por esse momento. Esse privilégio é pra poucos. Esse privilégio é pra poucos. Não se vergonhe. Se o senhor está aqui hoje, é porque alguém acreditou em você. Não só a Tenente Breno, mas a equipe Growth autorizou a sua entrada nesse recinto e tá fazendo esse desafio com você porque a gente acredita em você. Não se envergonhe, todo esse mundo passou por esse isso. Esse desafio aqui é pros melhores. É só os melhores que passam todo por todo mundo ele. Que está aqui nessa sala já vomitou treinando mais de 3 vezes, pelo menos, na se sua se você vida. É bom, você tá aqui, porque você é bom. Por isso que você tá aqui. Vambora, Bruno! Porque você é bom. Bora. Falta a gente 20, acredita porra. Em você. Falta nós 20. Acreditamos em você. Só 20. Só 20. Nós acreditamos em você. Não é à toa. Não tá aqui à toa. Bora? Bora. Vamos. Bora? Bora. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Bora, bora. 11. Bora. A musiquinha para na hora. Se eu desisti, hein? Eu desistia. Só falta a moto. Pede pra sair, Zé Número. Desistia. Pede pra sair! E apostava no peso. Aumentava o peso e deixava de fazer muita repetição, hein? Pelo menos você honrava pelo menos no peso. Bruno, conta pra gente. O que você tá sentindo? Tá pálido, ó. Vai bater a cabeça naquele vidro ali, vai quebrar o vidro. Isso aqui, o cara faz isso aqui, é um treino full body. Não precisa treinar depois. Treinou perna, gosto, porra, meu. Minha bunda tá formigando, cara. Treinou perna? Não, aqui treinou sim. O quê? Mas tu treinou o que hoje? Treinei nada. Eu também não, pô. Ele tá treinando, Jefferson. Então é, então é pra treinar mesmo, mas aqui é pra treinar mesmo, ué. Vamos lá. É só esse treino, não tem outro treino. Também não vou fazer outro treino, não. Esse aqui é só esse treino que eu vou fazer, pô. Qual a parte? Já tô pronto. Só tá usando até o espírito dele aqui. Manda a cavalo da morte. Vamos lá. Só lombar? É a pior parte mesmo. Aqui é só um cara, treino. O cara fica de pé, parece que... Vai. Vai vomitar? Não, não. Bora, amor. Bora, bora, Bruno! 9! Bora! Vamos! Bora! Vai! 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9! Humilde, chat. Quer fazer muito mais, Bruno? Quer fazer mais que o Big Jeff essa? Não? Pode. Eu vou partir. A minha hora chegou. Eu vou túnel. A luz, ela está vindo. E aí, Big Jeff, o que acontece agora? Agora mais um double cook. Double cook. É, mano. Sem pena. Aqui não tem pena, não, pô. Mais um double cook. Sem pena, é? Frango. Como diz o vovô Maromba, quem tem pena é frango. Então, e aí? E aí? Tá pronto? Pede pra sair? Se tu for até 10 aí, eu vou, mas isso não vai, não. O lombar tá estralando já. Mais duas, você aguenta pra fazer mais 10, tem certeza? Mas vai. O Big Jeff não vai fazer 10. Não vai. 10 é... O mínimo que ele vai fazer aqui é 30. Peraí, 20 é 30. Não vai, não. Não o vai. O lombar tá chando demais. Então pede pra sair, Bruno. Sai. Aê! Big Jeff, ninguém consegue, meu irmão. Ninguém consegue. Será que o Alf vai conseguir? Será que o Alf vai conseguir? Será? O Alf vai, o Alf vai. Sangue no olho, hein, Alf? Eu vou fazer a mesma pergunta que eu fiz pro John no início. Por que, John, eu não deveria conseguir? Por que Leonardo não deveria conseguir? Não, eu acho que você vai ser o único oponente aos pés de Big Jeff. Mas eu quero ver isso acontecer. Então eu vou falar aqui pra rapaziada, eu vou ser o único que não vou arregar nessa porra. Caralho. Sabe o que é da hora dessa série? É que eles criam um hype. Tipo, de episódio pra esse episódio. Eu tô doido agora pra ver essa porra. Os dois competindo, tá ligado? Big Jeff e Alf. Eu não sei porquê, mas eu tô hypado. O cara é mestre em criar hype, velho. Não vai vomitar? Quem que tá passando mal? Tu não vai vomitar? Quem tá passando mal? Todo mundo. Não precisa falar, eu não vou passar mal. Não vai desistir? Não vou desistir.
Marca o dia, a data que eu vou estar lá. Que isso? Botou essa bronca? Ô, John, eu vou me preparar pra chegar junto com o Jefferson. Caralho. Com o Jefferson. Que isso, mano? Eu vou falar mais uma coisa. Já que ele tem de italiano, você não foi pra Itália? Foi. Então eu vou falar de italiano aqui agora pra você. Que isso? Prepara-te. Arriverò lá. Anzi, arriverò lì. Spaccherò il culo. Que isso, mano? Eu tô tomando um cu italiano! Isso é um lindo! Caralho, mano! Que ufa que o caralho, isso deu merda! Que isso, mano? Que isso? Arriverò. O Léo, filho da puta, mano! Li. Spaccherò il culo. Que isso, mano? Eu tô tomando um cu italiano! Isso é um lindo! Caralho, mano! Que ufa que o caralho, isso deu merda! Que isso, mano? E tem gente que não vai poder pular do barco, não. Vamos aproveitar que tá no Rio de Janeiro, tem gente brilhando. A gente bota ele pra rolo, ele leva o irmão dele, pô, o irmão dele fica rindo da cara dele dessa vez também, né? Ninguém vai pra lá pra tirar férias, não. Ninguém vai pra tirar férias, não. Eu quero ver quem é que vai conseguir lá no Rio de Janeiro, que o negócio é mais sinistro, né? Quero ver por que você não tá acreditando mais em mim, não. Ô, seus frangos. Oi, vovô. Você tá achando isso pesado? Por quê? E aí, vovô? Não é pesado, não, pra por tudo? Quê? Eu dá uma olhada aqui. Dá uma olhada pro vovô. Que isso, vovô? Que isso, vovô? Passa por 100 de cada lado. Que isso, vovô? Que isso, vovô? Remada? Remada. 100 de cada lado. Que isso, vovô? Tu vai se machucar. Que isso, vovô? Vocês são frango. Ele também é frango? É um frango, mas é um frango meio graúdo, né? Tá bem, vovô. É meio graúdo. Então mostra aí pra gente aí como é que tu faz aí. Quero ver, pô. Vou mostrar pra você. Quero ver, pô. Mostra aí, pô. Força, amor! Força, amor! Que isso, cara! Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete! Vamos, amor! Vamos! Vamos, amor! Dez, onze! Caralho! Isso, vovô. É assim que o vovô faz. Vocês achando aquilo pesado? Que tem 200, né? 100 de cada lado. Seria o desafio do vovô, seria esse então? Isso aqui. Isso aí. Eu acho que eu não consigo tirar nenhum do chão aí. Tente. Eu não consigo fazer, não. Caralho, sacanagem, velho. Ah, não, para. O Léo consegue, não é possível. Não, o Léo consegue, velho. O Léo consegue tirar, ele tá de sacanagem. Ele tá de sacanagem. Cheguei a me peidar, mano. Foi mal, vô. Mas aqui, esse frango aqui é meio graúdo. Talvez ele tire do chão, né? Mas aí, mas não consigo fazer com os dois, não. Os dois é muito. Os dois é muito. Né? Haja lombar, né? Isso aí tem que ter muitos anos de treino, né? É, muitos anos. 43 anos de treino. 43 anos, pô. 43 anos de treino. Aí, não é à toa que o vovô chegou até aqui, né? Com certeza, né? Vovô... Não, assim, é sacanagem o Léo não conseguir levantar, mas. Conseguir fazer o que o vovô faz, o Léo não consegue, não. Levantar os dois assim, ó. Consegue não, chat. Vovô, trouxe meu irmão aqui, ó. Sim. E eu falei pra rapaziada que ele é natural e ninguém tá acreditando. O que que o senhor acha? Ele é natural? Claro que ele é natural. Um franguinho desse. É isso, rapaziada. É nós. Nos vemos no Rio de Janeiro para a grande batalha lendária entre os maiores dos maiores. Big Jeff contra Alf Poli e o grande massacre de Tenente Breno com o pobre louco que fugiu também. Acabei de me lembrar. Então, vamos ter muito mais conteúdo para vocês. Tamo junto? Mano, eu tô adorando isso, velho. Puta que pariu.